السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos, a nossa palestra para o dia de hoje vai girar em torno de algumas questões relacionadas com o Salat, concretamente com as questões relacionadas com o precedido no Salat, que no fiqh isto é conhecido por Ahkamul Masbuq fi Salat. E a base do Salat, estimados irmãos, é o hadith do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no qual ele diz: Sallu kama ra'aytumuni usalli. Isto é, façam o Salat da forma como me viram a fazer. Então, nós, na maneira como devemos fazer o Salat, devemos procurar sempre conhecer a maneira como o Nabi alayhi salatu wasalam efetuou esse Salat. Portanto, ele é o nosso exemplo nisto. Não podemos inventar coisas no Salat, mas sim devemos seguir aquelas regras que o Nabi alayhi salatu wasalam estabeleceu. Mas aqui não vamos falar do Salat em termos genéricos, só vamos falar apenas de algumas questões relacionadas com aquele que chega tarde. Nós agora vamos primeiro para as definições. Portanto, nas definições temos aqui duas palavras-chave. Temos Masbuq e temos Mudrik. Quem é Masbuq? Quem é Mudrik? Masbuq é aquela pessoa que chega tarde e perde o Salat com o imam. Pelo menos perde uma parte do Salat do imam. Num Salat de 4 rak'ah, talvez ele perdeu 2 ou 3, ou encontrou o imam no último tahiyyatu, ou encontrou o imam no primeiro tahiyyatu. A verdade é que a pessoa, quando não consegue iniciar o Salat juntamente com o imam, perde uma parte do Salat do imam, este então chama-se Masbuq, que já foi ultrapassado, já foi precedido. Enquanto que aquela pessoa que começa o Salat desde o início com o imam até o fim, este chama-se de Mudrik, porque ele alcançou o Salat com o imam. Quando a pessoa chega tarde e perde uma parte do Salat com o imam, naturalmente há regras que regulam essa situação. Então são essas regras, algumas delas, que vamos abordar aqui nesta nossa palestra hoje, insha'Allah ta'ala. E nós vamos apresentar isto em forma de masail, questões. Portanto, o primeiro masala, ou a primeira questão que vamos aqui abordar, tem a ver com a forma como a pessoa que perdeu o Salat, este Masbuq. Portanto, ao longo da palestra, eu só vou apenas proferir Masbuq. Então, quando digo Masbuq, devemos entender que é aquela pessoa que chegou tarde no Salat e perdeu partes do Salat com o imam. Portanto, a primeira coisa que o Masbuq deve fazer quando chega para o Salat, ele deve vir com tranquilidade e calma, sem correrias, sem agitação. Isso acontece às vezes, as pessoas quando vêm que atrasaram, né? Chega, vai fazer o wudu primeiro, o imam já iniciou o Salat, e a pessoa quer alcançar o Salat com o imam, então vem a correr. Às vezes até ouvimos passos. Então, esta correria
e esta agitação para o salat, o Nabi alayhi salatu wassalam o proibiu. Isto é, não faz parte do sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam. A pessoa, por mais que saiba que atrasou, não precisa correr, não precisa se agitar. Deve vir com calma, deve vir com tranquilidade, com sossego, até chegar no local onde se faz o salat. E sobre esta questão, Abu Huraira radiyallahu anhu narra hadith do Nabi sallallahu alayhi wa sallam, no qual o Nabi alayhi wa sallam ensina e diz: إذا أقيمت الصلاة, quando for feito o iqamat para o salat, إذا أقيمت الصلاة, significa que o salat já se fez, o iqamat já vai iniciar, فلا تأتوها وأنتم تسعون, então não venham para o salat a correrem, وأتوها وأنتم تمشون, mas venham para o salat caminhando, وعليكم السكينة, tranquilos e calmos. Então, correrias não podemos fazer. Então, da mesma forma que a pessoa dentro do salat, e uma das práticas do salat é o khushu é concentração. A pessoa tem que estar calma, não pode ficar agitada no salat. Então, isso também aplica-se quando a pessoa vem para o salat, por mais que saiba que atrasou. Então, não precisa correr, tem que vir com calma. A segunda questão, estimados irmãos, é que o masbuq, quando chega com calma, naturalmente ele vai encontrar o imam enquanto já iniciou o salat. Pode encontrar o imam quando está de pé, pode encontrar o imam quando está no ruku, ou levantou do ruku, ou está no sijda, ou sentou para ler a tahiyyatu, sempre vai encontrar o imam numa certa posição do salat. O que é que ele deve fazer? Ele, ao chegar, a primeira coisa que tem que fazer, não precisa parar atrás, aliás, nem deve. Primeiro fazer tahiyyatul masjid, ou fazer dois rakats, mesmo no salat al-fajr. Nós sabemos que no salat al-fajr tem um sunnat, dois rakats, são muito importantes, o Nabi nunca deixou. Mesmo apesar da importância deste sunnat, a pessoa quando chega para o salat, o imam já iniciou o salat, então você não pode ficar atrás para fazer tahiyyatul masjid ou para fazer qualquer tipo de salat. Porque naquele momento a prioridade é o salat que já iniciou, salatul fard. E nesse sentido, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. Quando for feito o iqamat para o salat, e o salat já iniciou, então não se pode efetuar qualquer outro tipo de salat, além daquele salat fard, salat obrigatório que já iniciou. إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. Al-maktuba, que é o salat obrigatório. Então, quando for feito o iqamat para o salat, então a prioridade é do salat obrigatório que naquele momento já iniciou. Às vezes nós encontramos certos irmãos, porque eles pensam que a importância que o sunnat do al-fajr tem, então dá-lhe prioridade em detrimento ao salat al-fajr. Entram na mesquita, primeiro corre para fazer tahiyyatul masjid, ou corre para fazer sunnat da al-fajr, enquanto o salat já iniciou. Isto está errado. O correto é imediatamente avançar para o salat que já iniciou, porque a prioridade é desse salat. E este hadith foi narrado por imam Muslim. Portanto, aqui, quando a pessoa chega, a primeira coisa que deve fazer é entrar imediatamente para o salat. A terceira questão, estimados irmãos, a pessoa chegou no masjid, tem que verificar o saf. Tem que verificar o saf. E aqui diz: إذا دخل المسبوق إلى المسجد ولم يجد فرجة في الصف. Quando o masbuq entra na mesquita, entretanto não encontra nenhum espaço vazio, o saf já está completo.
já não há espaço e ele está sozinho, entrou. Qual deve ser o seu procedimento? Será que ele fica atrás sozinho? Faz um safo dele atrás sozinho porque não encontrou espaço? Será que ele puxa alguém do primeiro safo para ficar com ele atrás? Ou então ele entra imediatamente e fica ao lado do imã? Ou então fica lá à espera, não faz takbiratul ihram, fica à espera que venha um outro masbuq para depois entrar no salat? O que é que ele deve fazer? Sobre este assunto, estimados irmãos, há opiniões divergentes entre os alimos. Nós aqui poderemos reduzir mais ou menos em duas opiniões, mas a opinião mais defendida pela maioria dos alimos é que a pessoa que vem para o salat e não encontra nenhum espaço no suaf, ele não deve fazer o salat sozinho atrás do suaf. Não pode fazer isso. E a prova disso é o hadith do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Um hadith narrado por Imam Ahmad e Ibn Majah, no qual o Nabi alaihi wasallam diz: La salata li fardin khalfa as-saf. Não há salat para quem estiver a fazer sozinho atrás do saf. Atrás da fileira, não pode fazer sozinho. Então, logo, descartamos aqui a possibilidade da pessoa sozinha fazer o salat atrás do saf. E num outro hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam viu um homem a fazer salat sozinho atrás do saf. E o Nabi disse-lhe para que repetisse aquele salat, porque ele estava a fazer sozinho. Então o Nabi considerou que esta pessoa não fez salat, então mandou-lhe repetir o salat. E esta passagem está nos registros do Imam Ahmad e At-Tirmidhi. Excepto quando for uma mulher, pode fazer atrás sozinha. Só uma mulher. E qual é a prova disso? Temos o hadith de Anas ibn Malik. Este Anas ibn Malik é que nos conta que a sua avó, chamava-se Mulaika, ela convidou o Nabi sallallahu alaihi wasallam para uma refeição em sua casa. E o Nabi alaihi salatu wasalam veio e, quando comeu, disse assim: Qumu li usalli lakum. Levantem-se para eu poder fazer salat para vocês. Isto é, dirigir o salat para vocês. Faqumtu ila hasirin qad suwadda. E ele, Anas, foi buscar um tapete já velho. Lá limpou, deitou um pouco de água, limpou. E o Nabi alaihi salatu wassalam depois posicionou-se para fazer o salat. Diz: Wa qumtu ana wal yatim wara'ahu. Diz que tínhamos uma criança órfã lá em casa, era um menino. Então, eu e o órfão ficamos atrás do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qamat al ajuz min wara'ina. E a nossa avó ficou atrás de nós. E ela estava sozinha. Então, daí os alimos, com base neste hadith, concluíram desta forma: se por um lado o Nabi proibiu e disse que ninguém podia fazer salat sozinho atrás, por outro lado está aqui a prática dele, fez um salat em que uma senhora estava atrás sozinha, então os alimos logo viram que há uma diferença. No caso do homem que faz salat em jamá, não pode fazer atrás sozinho. Mas, se há um jamaat em casa, o marido quer fazer o jamaat com sua família, com sua esposa, talvez tenha lá filhos. Então, aí, os filhos ficam atrás do imã e a senhora fica atrás sozinha. Agora, se tiver filhas, também pode fazer sof com as filhas atrás. Mas, se estiver ela sozinha, então fica atrás sozinha.
esta opinião, esta forma de fazer salat, no sentido de que a mulher fica atrás sozinha, então é uma opinião defendida por um número considerável de alimos, entre eles Imam Ahmad ibn Hanbal e mais outros. Mas há uma outra opinião que diz: استدل المحققون بهذا الحديث السابق على أن الرجل المعذور الذي اجتهد ولم يجد له محلا في الصف يقف فيه فإن صلاته فذا صحيحة للحاجة. O mesmo hadith que acabamos de referir aqui, o hadith de Anas, que diz que ele e um órfão fizeram salat atrás do Nabi e a sua avó fez salat atrás deles sozinha, usaram este hadith e concluíram uma outra coisa. A pessoa que vem para a mesquita, encontra o sofá já está preenchido, e ele tentou procurar espaço, não o encontrou, não foi por falta de vontade, mas não houve maneiras dele poder ter alguém a sua atrás, de ter alguém consigo para fazer o salat. Não foi por negligência, foi por necessidade. Então ele pode fazer o salat atrás sozinho. Basearam-se neste hadith. Então esta é a segunda opinião, que diz que sim, a pessoa pode fazer o salat atrás sozinho. Mas quando é que vai fazer o salat sozinho? Quando não houver maneira de encontrar espaço. E esta opinião é defendida pelos imamos Malik, Abu Hanifa, Al-Shafi'i e Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah e Al-Sheikh Al-Sa'di e Muhammad Nasir al-Din Al-Albani e o Sheikh Ibn Uthaymin e Abdullah Ibn Aqil. Todos estes são da opinião de que a norma é que a pessoa não pode fazer salat atrás sozinho, mas se não encontrou espaço no sof e não teve outra maneira, se não iria perder o salat, então pode fazer atrás sozinho por causa desta necessidade, não por negligência. E eles basearam-se também no hadith do Nabi alayhi salatu wassalam, no qual ele diz: إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Quando eu vos ordenar a fazerem algo, façam de acordo com as vossas capacidades. Não façam acima daquilo que é a vossa capacidade. Agora, aqui há uma outra questão. Qual é a conclusão a que nós chegamos? Há um número de alimos que defendem a ideia de que se a pessoa está sozinha atrás, não encontrou espaço no sofá, então não pode fazer sozinho. Deve puxar alguém, dar sinal a alguém para vir a sua atrás, aliás, para poder estar consigo e fazer o salat. E esta pessoa naturalmente vai sentir que este sinal que este irmão me deu é porque ele está sozinho. Então ele logo deve recuar. Nós ainda iremos desenvolver este ponto. Qual foi a base destes ânimos? Porque os que negam esta possibilidade da pessoa fazer sozinha atrás, eles dizem que não, ele não tem que puxar alguém. Não tem que puxar alguém. Por quê? Porque não consta no hadith de que ele deve puxar alguém. O que veio no hadith é que o Nabi alayhi salatu wassalam no hadith diz: walinu fi aidi ikhwanikum. Lino, isto é, sejam acessíveis nas mãos dos vossos irmãos. Portanto, a acessibilidade a que o Nabi se refere aqui neste hadith não é você puxar. São as pessoas que estão no sofá. Isto é, quando vocês notarem que alguém entrou e está sozinho,
ele naturalmente vai procurar encontrar um espaço. Aqueles que estão no Saf devem ser acessíveis no sentido de afastarem para ele poder entrar. Não é ele puxar. Por quê? Porque estes álimos baseiam-se num outro hadith que diz: Man wasala safan wasalahu Allah, wa man qata'a safan qata'ahu Allah. Aquele que juntar um saf, aquele que unir um saf, que Allah também mantenha esta pessoa unida. E aquele que romper, cortar um saf, que Allah também corte essa pessoa. Agora, se o Nabi está a dizer assim, como é que você vai puxar alguém e corta o saf? Porque ao puxar alguém, você está a tirar alguém do saf. E ao tirar alguém do saf, logo estás a quebrar o saf. E Allah pode te quebrar por causa disso. Então, aqui foi uma questão de interpretação do hadith. Então, quando o Nabi diz, walinu fi aidi ikhwanikum, sejam acessíveis nas mãos dos vossos irmãos, significa que quando nós estamos no sof e sentimos que um irmão quer entrar, nós não podemos dificultar. Podemos nos encolher mais um pouco e abrir espaço para que ele está sozinho. Agora, se as pessoas são rígidas e são inacessíveis e são insensíveis, o irmão tentou ver espaço, mas ninguém lhe deixou, cada um ainda faz isto assim, para não entrar. Ele já viu que não, aqui sou perante pugilistas, se a gente vai me bater, então o que é que ele há de fazer sozinho atrás? Ele vai fazer sozinho atrás não por negligência, ele não tem culpa, porque ninguém lhe permitiu passagem. Então, a acessibilidade a que o Nabi se referia aqui no hadith é que as pessoas que estão no saf devem ser acessíveis. Olha, este irmão, se está a fazer esforço para entrar, é porque está sozinho. Então, nós temos que ajudar esse nosso irmão. Não sei se percebemos este ponto. Não é? Há pessoas que às vezes não deixam mesmo passagem. Às vezes, o que acontece nos nossos salatos é que nós deixamos espaços entre um e outro, deixamos espaço e não permitimos que alguém ocupe aquele espaço. Nós temos que preencher os espaços e permitir que os irmãos possam entrar e fazer salat. Então não podemos cortar o saf. Agora, a pessoa entrou, correu logo para ir fazer o wudu. E o imam aqui já deu sinal de takbir para ir para o ruku. Allahu Akbar, já foi para o ruku. E a pessoa termina de fazer o seu wudu. E nota que dali, de onde vem, até chegar aqui, não vai encontrar o imam no ruku. Terá levantado. E ele corre para encontrar o imam no ruku, porque não quer perder aquele raká. Já dissemos que correr não pode. Tem que vir com calma. Mas se você vem com calma, vais perder o raká. Até chegar aqui, você andando nas calmas, o imam já terá levantado do ruku. Como é que vais fazer? Isto aconteceu no tempo do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Um homem chamado Abu Bakrata. Abu Bakrata, não é Abu Bakr Siddiq, não. Abu Bakrata, este homem, foi fazer salat. E o Nabi alaihi salatu wasalam estava no ruku. E ele viu que daqui até apanhar o sof, já não vou alcançar o raká. O que que ele fez? Dali onde ele estava, fez ruku. Diz, Allahu Akbar, fez ruku. Depois começou a andar até apanhar o sof. Ele fez isto. Agora, isto é legal? Então vamos ouvir qual foi a reação do Nabi sallallahu alaihi wasallam em relação a este procedimento. O Nabi alaihi wasallam, depois de dar salam, perguntou quem era aquele que fez aquilo. Abu Bakr disse: Ana ya Rasulallah, fui eu, o mensageiro de Allah. E o Nabi disse-lhe estas palavras: Zadaka Allahu hirsan wa la ta'ud. Zadaka Allahu hirsan, que Allah te acrescente preocupação pelo salat. Quer dizer, isso mostra a tua preocupação pelo salat. Que Allah te acrescente preocupação em relação ao salat. Mas, wala ta'ud, não voltes a fazer.
Aqui, estimados irmãos, qual é a conclusão a que nós chegamos? A conclusão aqui é que, reparem que o Nabi alaihi salatu wassalam não lhe mandou fazer de novo o salat ou repetir aquele raká. Só disse-lhe: não voltes a fazer, mas que Allah te acrescente, quer dizer, te acrescente preocupação. Isto é, aquele procedimento, aquele salat, o Nabi considerou como um salat correto. Então, daqui os álimos chegaram a uma conclusão de que este procedimento de Abu Bakr, da pessoa fazer ruku lá, depois vir caminhando até encontrar o Sof, é isso que o Nabi proibiu. Mas o salat dele estava correto, mas não podia fazer outra vez aquilo. Entretanto, nós vamos encontrar nos livros de fiqh alguns sahabas e outros alunos já fizeram isto. Já fizeram isto, porque consideraram que o fato de o Nabi não lhe ter ordenado a repetir o salat significa que aquilo que ele fez não estragou o salat. Daí que há opiniões que dizem que se você chega tarde e vês que não vais conseguir apanhar o raka caminhando nas calmas, dali onde tu estás podes fazer ruku e vais caminhando até apanhar o sof. Mas a opinião mais defendida dos alimos é de que o Nabi alayhi salatu wassalam se disse claramente la ta'ud, não voltes a fazer isso, é porque estava a negar que isso fosse feito, logo não podemos fazer. E não só, temos um outro hadith que iremos ver aqui ainda, em que o Nabi alayhi salatu wassalam diz: olha, quando vierem para o salat, venham com calma, não precisam correr. Aquilo que alcançarem vão fazer, e aquilo que não alcançarem vão repor depois do salam do imam. Então não precisa correr. Então, a conclusão a que nós chegamos aqui, estimados irmãos, ponto 1, é que os praticantes do salat devem ser solidários entre eles. Quando notarem que alguém chegou tarde e não há espaço lá atrás, então devem facilitar a entrada deste novo irmão para poder fazer o salat. E é nesse sentido que o Nabi dizia: aqimu sufufa, alinhe as fileiras. Wa hadhu bayna al manakib. Hadhu bayna al manakib, o que é que isso quer dizer? Manakib é plural de mankib. Mankib é o ombro. Quando o Nabi diz wahadhu bayna al-manakib, significa que devem encostar os ombros. O ombro, o seu ombro, deve estar encostado ao ombro do seu irmão. Isto, naturalmente, vai fazer com que o seu pé também fique encostado ao pé do seu irmão. Fazemos isto nós? Não. É por isso que há espaços. E quando você faz, a tendência do outro irmão é afastar. Ele acha aquilo um incômodo. E os espaços que nós deixamos, se preenchêssemos, haveria espaço para outros irmãos. É disso que sempre falamos aqui. E as pessoas até duvidaram disto. E há hadiths concretos. Infelizmente, na República de Moçambique, se há sunna que as pessoas mais negligenciam no salat, é isto. E os nossos álimos pouco falam sobre isto. Na pior das hipóteses, as pessoas, quando querem cumprir isto, só ligam os dedos, o último dedo do pé com o último dedo do pé do outro, só pouco assim. Agora, encostar ombro com ombro, pé com pé, não se faz. Sabem por que, estimados irmãos, por que só unem os dedos? Isso já nos dá um outro formato que não consta do sunnat. É que as pessoas, os pés não ficam virados para o qibla, porque as pessoas viram assim. Quer dizer, um pé virado para o lado esquerdo, o outro virado para o lado direito. E isso, naturalmente, o que vai unir com seu irmão é o dedo, o último dedo do pé. Mas se você fica direitinho, com os pés voltados para o qibla assim, vais conseguir unir.
Por essa razão que o Nabi dizia, aqimus sufuf, alinhem as fileiras, os sof. E a maneira de alinhar os sof é juntar o ombro com o ombro, pé com o pé. Por isso disse, wahadhu bainal manakib. E depois disso outra coisa, wasuddul khalal, e fecham o espaço vazio. Uma vez quando explicamos sobre essas regras, antes de iniciarmos com o programa de tafsir, primeiro foi o programa de fiqh. Há pessoas que ficaram nervosas. Pessoas que ficaram nervosas. Ouvimos até ameaças por causa disto. Então, estimados irmãos, neste hadith, o Nabi quando diz aqimu sufuf, wahadhu bayna al-manakib, wasuddu al-khalal, walinu bi-aidi ikhwanikum, e sejam acessíveis nas mãos dos vossos irmãos. Vejam, juntar pé com o pé não é pisar. Não, é só juntar, ligar assim. Por que que o Nabi alaihi salatu wassalam nos manda fecharmos todos os espaços, juntarmos os ombros e os pés? Porque num outro hadith, ele próprio diz que qualquer espaço vazio, o shaitan vai preencher. E ele mesmo dizia, La tahtalifu fatahtalifa qulubukum. Não se divirjam no sof, senão os vossos corações também irão se divergir. E às vezes eu penso que esta desunião que reina entre nós, uma das causas é a nossa negligência na maneira como ficamos no salat. Bom, mais uma vez estamos a dizer isto, não sei se não vamos receber outra ameaça. E Imam Abu Daud, ele explica, diz, walinu bi aidi ikhwanikum, significa, idha jaa rajulun ila as-saff fadhahaba yadkhulu fihi fayanbaghi an yalina lahu kullu rajulin mankibayhi hatta yadkhula fi as-saff. Quando o Nabi diz walinu bi aidi ikhwanikum, sejam acessíveis nas mãos dos vossos irmãos, significa que quando um irmão chega, nos dá sinal porque quer entrar, nós imediatamente devemos encolher um pouco os nossos ombros para abrir espaço para ele poder entrar e fazer o salat. E ele então não pode puxar alguém para ficar com ele atrás, e explicamos isso, que tudo tem a ver com a interpretação do hadith. Não é? Mas o Nabi alaihi salatu wassalam no hadith diz: Man wasala soffan, wasalahu Allahu, wa man qatua soffan, qatua'ahu Allahu. Aquele que unir um sof, Allah também vai unir essa pessoa, e aquele que romper um sof, Allah também, aquele que quebrar um sof, Allah também vai lhe quebrar. E assim, logo, o ma'amum não pode logo chegar porque não encontrou espaço, logo vai ficar ao lado do imam. Não pode. Nem deve ficar atrás à espera que venha uma outra pessoa, um outro masbuk, para fazer o salat com ele. E nem pode fazer também atrás o salat sozinho. Agora, a quinta questão. A pessoa entrou no salat, encontrou o imam e já iniciou o salat. O que é que deve fazer? Aqui diz, فَإِنَّهُ يَتْبَعُ إِمَامَهُ فِي مَا بَقِيَ مِنَ الصَّلَاتِ ثُمَّ يَأْتِي بِمَا فَاتَهُ مِنْ صَلَاتِهِ. Quer dizer, isto é, a pessoa quando entra, apanha o imam, ele logo vai seguir o imam naquilo que ainda resta do salat. Depois do salam do imam, há de levantar para completar o seu salat. Mas como é que ele vai seguir o imam? Isto vamos perceber através do hadith do Nabi alaihi salatu wassalam. É hadith de Ali ibn Abi Talib e Muaz ibn Jabal radiyallahu anhuma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, إذا أتى أحدكم الصلاة والإمام على حال فليصنع كما يصنع الإمام. Quando um de vós
chega, vem para o Salat e encontra o imam, está num estado, está numa posição, ele imediatamente deve entrar para essa posição em que o imam se encontra. Vou dar um exemplo. Eu entrei, acabei de fazer o Udu, vim fazer o Salat, mas já estou atrasado. Quando eu entro já para fazer o Salat, encontro o imam está no Sijda. O que é que eu devo fazer? Primeira coisa que vou fazer é Takbiratul Ihram, Allahu Akbar. Vou imediatamente para o Sijda, na posição em que o imam se encontra. Algumas pessoas não fazem assim. O imam está no Sijda, ele diz Allahu Akbar, vai rapidamente para o Ruku, volta depois desce para o Sijda. Isso está errado. Você encontra o imam, está no Sijda, você logo dá takbiratul ihram e deixa logo para o Sijda. Não dá takbiratul ihram enquanto já estás assim inclinado, senão não vai te valer. Não, fica de pé, Allahu Akbar, depois deixa com o imam. Apanhe o imam mesmo no Sijda, onde ele se encontra. É verdade que aqui este raka já passou, mas mesmo assim você tem que seguir o imam. Porque o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: "Innama ju'ila al-imam li-yu'tamma bih." O imam foi instituído para ser seguido, não para ser perseguido. Percebemos, estimados irmãos? Não é para perseguir o imam, é para seguir o imam. Também não é para ultrapassar o imam. Não, é para seguir o imam. Nas nossas mesquitas é comum encontrarmos pessoas que fazem isto. O imam está no Sijda e ele logo começa, fecha o Salat, faz o Ruku, volta, depois apanha o imam no Salat e escolhe: eu sou mais rápido que ele, vou lhe apanhar. Não. Principalmente quando o imam é lento. Outros, o que é que fazem? O imam está no Salat e ele está ali. Então o imam recita Surat al-Fatiha, acaba, depois recita um Surat e vai para o Ruku. Allahu Akbar. Depois levanta, Sami Allahu liman hamida. Ele naturalmente vai esperar um pouco antes de ir para o Sijida. Neste intervalo, outras pessoas que estão no Sof já estão já inclinadas. Porque o imam está a demorar a ir para o Sijida. Como quem diz, imam, como você é lento, eu vou adiantar, vais me apanhar lá. Isto já não é Salat. Isto é ultrapassar o imam. Quer dizer, por mais pressa que tenhas, você não vai chegar antes do imam. Da mesma forma que um viajante, por mais pressa que tenha, não vai chegar antes do motorista. Quem está no volante? É o imam. Demorou, não demorou, pode ficar zangado depois, pode até mandar vir com o imam depois, mas ali no Salat não pode descer antes do imam. Outros fazem salam em simultâneo com o imam. O imam está assalamu alaikum, ele também está a dar ao mesmo tempo com o imam. Não, não está correto. Espera primeiro ele dar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. E depois você dá salam, porque você está a seguir. Seguir não é caminhar junto. Seguir não é perseguir. Seguir não é ultrapassar. As pessoas, quer dizer, fazem junto, imam está a dar salam, ele também está a dar. Não. Não podemos fazer isso. Então, o Nabi al-Salam dizia, innama ju'ila al-imamu li'utamma bih. O imam foi instituído para ser seguido. Então, fa'idha raka'a farka'u. Quando ele faz o ruku, então vocês também, depois dele, façam também o ruku. Sami Allahu liman hamida, ele levantou, depois vocês levantem. Espera quando ele vai para o Sijida, depois vocês façam o Sijida. Também, isso também não é nenhum pretexto para o imam também se vingar. Agora vou buscar chegar no Salat. Demora demasiadamente. Então, não podemos fazer isso. A outra questão, então, o que é que nós estávamos aqui a explicar, estimados irmãos?
O masbuq é aquele que vem tarde. Ele se encontrar o imam enquanto está no ruku. E ele chegou, disse Allahu Akbar, foi para o ruku, então ele já alcançou esse rakam. Agora, pode encontrar, enquanto ele vai para o ruku, o imam está a levantar, ele já perdeu esse rakam. Vai fazer depois do salam do imam, então ele deverá levantar para completar esse rakam que ele perdeu. Agora, há uma divergência entre os alimos, em que quando o imam dá salam, e depois o ma'amum levanta para completar o seu salat, aquilo que ele vai completar é o início do seu salat ou é a última parte do seu salat? Vou colocar a questão de outra maneira. Eu perdi dois rakats, os primeiros dois rakats do imam. Eu sei que nos dois primeiros rakats, o imam recitou surat al-Fatiha e recitou um surat. Vamos supor que é salat al-Dhuhr, ou salat al-Isha, ou salat al-Asr. E nos dois últimos rakats, só recita-se surat al-Fatiha. Eu apanhei o imam já no terceiro rak'ah, depois de levantar do at-tahiyyat. Naturalmente, se vou entrar com o imam está a fazer os dois últimos rakats. Eu vou considerar aqueles dois últimos rakats do imam para mim como os primeiros, vou recitar a surat al-Fatiha e depois um outro surat, para depois do salam do imam levantar e fazer mais dois rakats apenas recitando surat al-Fatiha, considerando como a última parte do meu salat. Aqui houve opiniões divergentes, mas naturalmente há uma opinião largamente defendida. Que se o Nabi alayhi salatu wassalam está a dizer que o imam foi instituído para ser seguido, então você não pode contrariar. Se ele está a fazer os últimos dois rakats, você vai considerar como estão os últimos rakats. Depois de dar salam, vais levantar para completar dois. Estes são os primeiros. Então vais recitar a surat al-Fatiha e um outro surat. E este salat chama-se salat maqlub, um salat virado, um salat invertido, mas não foi por negligência, porque chegaste tarde. E aí há alimos que defendem outra coisa, dizem que não, ele vai considerar como os seus dois primeiros, então quando levantar, aqueles que vai trazer para completar o salat serão os últimos, seja lá o que for, mas aqueles que defendem a primeira opinião, defendem com base neste hadith, innama ju'ila al-imamu li'utamma bihi. E os outros que defendem uma opinião contrária, defendem com base num hadith no qual o Nabi alayhi salatu wassalam diz: "Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu." Aquilo que alcançaram do salat, fasallu, façam salat, e aquilo que perderam simplesmente vão complementar. Então, seja lá o que for, a regra é esta. Estimados irmãos, o tempo não é suficiente. Há mais outras questões que vamos ter que deixar aqui relacionadas com estas, mas não vamos deixar de fazer uma referência em relação a uma questão. Uma pessoa que chegou tarde, perdeu dois rakats do salat do imam, e o imam depois deu o salam, e ele naturalmente levanta para completar mais dois rakats para completar o salat. O imam deu salam e ele levantou para completar. No momento em que ele levanta para completar, vem mais outra pessoa atrasada, apanha o masbuq, está a completar o seu salat. Ele pode fazer do masbuq imam seguir aquele que chegou tarde, que agora levantou para completar, era já ma'mum, estava a seguir um imam, mas o imam já deu salam e ele já levantou para completar o salat. Entra outra pessoa e faz dele imam, quer dizer, aquele que era ma'amum transforma-se no imam para uma outra pessoa. Pode-se fazer isto ou não?
Diz: "Idha dakhala rajulun al-masjid ba'da taslim al-imam wal-musallin." Quando uma pessoa entra na mesquita depois do salam do imam e dos ma'mumin, walakinahu wajada masbuqan, mas ele encontrou um masbuq, yutimmu salatahu, que está a completar o seu salat, fawaqafa bijanibihi, e ele foi se posicionar ao seu lado, faja'alahu imaman, fazendo-lhe de imam, seguindo o seu salat, lianala thawab al-jama'a, para poder alcançar o thawab do jama'a, fadhalika sahihun insha'Allah, esta prática é legal, insha'Allah. Esta prática é legal. Portanto, o ma'amum, neste caso, que é o masbuq, já virou imam. Então, isto é legal. E o Sheikh Ibn Baz, um grande alim da Arábia Saudita, ele diz, quando alguém lhe perguntava sobre isto, ele diz: "La haraja fi dhalika", não há, esta pessoa não será repreendida se fizer isso, insha'Allah, ala sahih. E diz: "Wa qala yushra'a lahu an yusalliya ma'ahu wa yakunu 'an yamin al-masbuq." Portanto, esta terceira pessoa, ou o segundo masbuq, deve estar do lado direito do primeiro masbuq, a quem ele vai fazer de imam. Isto tudo por causa do valor que o salat em jamaat tem. E vamos terminar com um outro aspecto. O masbuq, quando entrou, encontrou o imam no terceiro raká, então perdeu dois. Quando perdeu dois rakat, acontece que o imam já tinha falhado no primeiro raká ou no segundo. Talvez não sentou para ler o primeiro tashahud. Naturalmente, ele vai ter que fazer sijdatu sahw. E este que veio tarde, como é que vai ser? Os alimos também explicam isso. Se o imam for a fazer sijdatu sahw antes do salam, o masbuq também deverá fazer sijdatu sahw. Mas se fizer depois do salam, então o masbuq, depois do salam do imam, levanta para completar o seu salat. E não tem sijdat as-sahw. Há mais outras situações em que este pode fazer sijdat as-sahw depois do imam, que os alimos também já se debruçaram. Mas para uma coisa concreta como esta que apresentamos agora, nestas condições, ele deverá ver em que momento o imam vai fazer o sijdat as-sahw, antes ou depois. Se for antes, naturalmente, ele vai ter que fazer com o imam. Se for depois, já não precisará fazer com o imam. Agora, há uma questão. No caso em que o imam, num salat de 4 rakat, o imam tem que fazer salat, por exemplo, salat al-Isha, 4 rakat. Então, fez o primeiro, fez o segundo, fez o terceiro. No terceiro rakat, o masbuq chegou. Encontrou o imam no terceiro rakat. Então ele perdeu 2 rakat, porque o imam está no terceiro. No quarto rakat, em vez do imam dar salam, esqueceu, levantou já para o quinto rakat. O masbuq já fez, aliás, perdeu 2, encontra o imam no terceiro. Depois, e este imam falhou, já está já no quinto raká. O masbuq pode considerar este raká. Isto é, o masbuq entrou, o imam, quer dizer, apanhou o imam no terceiro raká, já fez o terceiro com o imam, já fez o quarto com o imam, e já está agora o próprio imam já está já no quinto raká, por esquecimento. E as pessoas logo, os que estavam atrás, alertaram o imam: "Subhanallah,
Quem diz que olha, o senhor já falhou aí. E o imamo volta. Porque no quinto raka, se alguém lhe alerta, ele imediatamente deve voltar, sentar para ler a tahiyyat. Depois vai fazer sijdatu sahw. Mas este masbuq apanhou o imamo no terceiro raka, fez com ele. O quarto fez com ele. E no quinto, ele estava já a fazer o terceiro. Pode continuar? Não. Ele volta também com o imam. E o imam naturalmente vai fazer sijdatu sahw depois do salam. Então, o ma'amum, aliás, o masbuq, levanta para completar os dois rakats que não fez, para completar quatro. Embora o imam tenha feito sijdatu sahw depois do salam, este masbuq vai levantar para completar o seu salat e depois vai fazer sijdatu sahw. Era uma dessas questões que os alunos também debruçaram-se sobre isso. Portanto, temos aqui duas situações, a primeira que eu expliquei e esta segunda. Então, há momentos em que mesmo o imam dando o salam e fazendo sijdatu sahw depois do salam, o ma'amum é obrigado a fazer sijdatu sahw, embora seja depois do salam. E numa dessas situações é esta que acabei de mencionar, quando o imam avança para um raka que não está previsto no salat. Então são estas questões, algumas delas que eu queria deixar aqui. Naturalmente o tempo já não joga a nosso favor, e eu sei que naturalmente há aí perguntas, questões para esclarecer. Então vou terminar por aqui para deixar esse espaço, insha'Allah ta'ala. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.